Faça esse projeto para estudar Java e React. Eita, essa é a pergunta do Jean Carlos, né? Quais são os melhores projetos para praticar e colocar no currículo para assim se destacar usando Java Spring Boot com React? Manda boa, valeu demais. Tamo junto então, Jean Carlos, né? Cara, para você estudar Java com React, né? Você vai usar, obviamente, como você disse aí, o Spring Boot, né? E aí o que, que você vai montar aí? Você vai montar uma aplicaçãozinha de controle financeiro. Por quê? Porque isso aí é uma coisa que todo mundo precisa. Todo brasileiro está sempre fodido, endividado. E o primeiro passo para sair dessa situação é controlar as finanças. Anotar quanto você está ganhando, né? Então eu digo para você fazer esse projeto porque é uma coisa que vai ter utilidade para você, tá ligado? Você já vai poder usar essa aplicação, você vai ser o primeiro usuário. E isso vai te dar motivação para você continuar estudando, você não parar no meio. E vai te dar um grande crescimento, né? Porque você mesmo vai fazer o... Você vai pensar no programa, você vai fazer ele, você vai testar e você vai usar e vai achar bug. Que é justamente o que acontece na maior parte das empresas aí, tá ligado? Principalmente empresa menor, né? Pô, quanto tempo eu já não trabalhei em empresa assim? O programador é o cara que cobre, ele faz a falta, derruba o cara, faz o escanteio, chuta lá a bola de escanteio, corre, cabeceia e ainda é o goleiro para defender, tá ligado? Então, o desenvolvedor, especialmente empresas BR, ou qualquer tipo de empresa aí que seja de pequeno, médio porte, né? A gente faz esse papel multifacetado, né? A gente assume vários papéis durante o desenvolvimento. Diz você aí que trabalhou, se não era assim. Claro, às vezes a gente trabalha em empresa maior, que tem mais estrutura e tal. Aí você já não precisa testar, já tem um QA lá que vai ficar testando. Você não precisa se preocupar em montar infraestrutura, vai ter um cara para fazer isso. Mas isso aí é uma coisa assim que... Um momento de carreira que você vai trabalhar em empresas maiores, mais estruturadas, tá ligado? Normalmente no BR tem um mercado grande aí que você vai, mesmo no Java, né? Que você vai trabalhar com pequenas e médias empresas onde você tem que fazer tudo, tá ligado? Você tem que... Isso quando você não tem que ser até um cliente também da empresa. Você tem que fazer absolutamente tudo. Então você fazendo esse sisteminha, você vai ter uma visão completa de todo o ciclo de desenvolvimento de software. Né? Desde a hora que você planeja, você vai ver que você vai desenhar um papel, a sua telinha ali, ou na sua cabeça, ou no Figma, usando o Figma lá, por exemplo, para desenhar a telinha, e depois você vai implementar essa telinha no React. Você vai ver que já não fica igual, mas isso aí é assim mesmo, no, tem até um meme rolando por aí, né? No Figma é uma coisa, na vida real vira outra, vira uma coisa feia, uma coisa de qualquer jeito, tá ligado? Porque não consegue chegar naquele nível, né? Então isso aí já vai ser uma coisa que você vai ter percepção fazendo dessa forma. Essa integração, né, você usa junto com o Spring Boot, você vai usar mais alguns frameworks do Spring. Principalmente, você vai usar o Spring Data para salvar essas informações, né? Eu recomendo que você salve essas informações no banco de dados chamado SQLite. Vai anotando aí, hein, moleque? SQLite. Tô dando aqui um projetinho legal para você fazer. E aí, mano, você vai configurar um Spring Security básico ali, junto com essa API. Esse Spring Security você vai deixar para depois, tá? Isso aqui é um pouco mais difícil. A parte do React, infelizmente, eu não sou um grande entendedor, né? Eu tenho mais experiência com Full Stack, por exemplo, usando o Angular, usando os próprios Java Full Stack, então a Spring, JSP, o JSF, o Strut, jQuery, essas paradas aí, tudo eu já fiz, sistema Full Stack Java. Agora React, eu só mexi nas lives, né? Tem nas lives aqui. Mas assim, você precisa dar uma olhada para ver qual que é a estrutura de um aplicativo React, para você fazer seguindo a estrutura, tá ligado? Por exemplo, vamos dar um exemplo de Angular, outro framework aqui. Dizem que o Angular é mais estruturado que o React. No Angular você tem um HTML, você tem lá um JS, tem um CSS, né? Nesse JS ali, ele representa a tela, ele é o controlador da tela. Esse JS vai chamar, na verdade é um TS, né? Um arquivo TypeScript, mas ele vai gerar um JavaScript. Esse cara vai chamar um outro... camada de serviço que vai chamar outra API, e aí, aliás, vai chamar a camada que chama a API, e aí essa camada vai chamar a API. Tipo, você não vai chamar direto, sabe? Do seu botão chamar direto a API, porque isso aí é uma quebra de padrão, pelo menos no Angular, né? Aí você precisa ver como é que é, porque você falou para se destacar, então você tem que fazer um projetinho. Não basta ele funcionar, tá ligado? Mas no mercado de hoje, né, mano? O mercado de hoje não tá, o mar não tá pra peixe, tá ligado? Então se você quer se destacar, você vai ter que ter mais trabalho, mais estudos, né? Obviamente que tudo isso aqui vai ser ótimo aí pro seu estudo. Quando você conseguir montar isso, você já tá pronto pra trabalhar, você tá até sabendo fazer mais, porque no trabalho você não precisa montar o projeto, né? Do zero, igual quando você tá começando. Isso aí é uma coisa difícil. Você chega na empresa e já tá tudo montadinho. Só fala, ó, adiciona uma nova tela, põe um novo botão, joga esse negócio daqui pra cá, né?
Até isso que eu fico falando, ai, tem que vir presencial, não sei o que, comunicação. Aí você vai ver a comunicação que, ah, pega esse botão que tá aqui, joga um pouquinho mais pra cá, põe isso mais pra baixo, põe isso mais pra cima. Ó, tá quebrando aqui, pô, é pra falar isso aí, não dá pra falar online, cara. Precisa ir lá no computador do cara lá, pegar horas de trânsito pra chegar lá. É claro que não precisa, né? Então você vai ver isso, essa estrutura do React aí, você precisa procurar, eu não sei te responder, porque eu não tenho vivência nesse mundo React. Mas no mundo Java, eu já consigo te ajudar mais, né? Você vai ter, vamos supor, nessa aplicação que eu falei aqui, de controle financeiro, né? Você pode imaginar, assim, talvez três campos: data da despesa, tipo da despesa e valor da despesa, tá ligado? Sendo que essa despesa, ela pode ser uma receita também. Você pode pôr uma receita valor positivo, se for uma despesa valor negativo, enfim. Você tem essas três categorias, então são três campinhos, né? Esse campinho você vai ter um DTO para representar isso e você vai ter uma entidade com esses três campos que vai representar o que você vai salvar no banco de dados na tabela do SQLite. Eu falei SQLite porque ele é um banco relacional e você vai configurar ele para rodar na hora que você subir sua aplicação, ele já sobe esse banquinho em memória. Fica um pouco mais fácil a sua vida para você brincar e para você testar, né? Se você for fazer um Oracle, um Postgres, por exemplo, com a versão grátis aí praticamente do Oracle, você teria que instalar esse banco na sua máquina, então fica um pouco mais difícil. Eu faria com SQLite para começar, né? E aí você vai ter que pesquisar aí como é que faz, né? Você pode até olhar, se bem que eu acho que não. Se você for membro do canal, tem aqui um projeto, né, da Polícia Civil, que eu estava brincando lá de resolver aquele teste, e aí eu lá usei o SQLite, né? Então, membros do canal, apenas R$1,99 por mês, tem acesso a isso aí para você ver. Mas na internet você acha como configurar o SQLite. E aí você vai precisar do Spring REST. É um outro Spring que eu estou descrevendo para você bem brevemente, que você vai fazer. Não estou te dando uma aula de como fazer, só para você ter uma ideia, né? Spring REST para você expor a API ali que vai jogar uns JSONs, tá ligado? E aí você vai precisar do Spring Data aqui do outro lado, que é onde vai fazer esse mapeamento da sua entidade com a sua tabelinha de banco de dados. E aí a estrutura você pode resumir em três classes, né? Uma classe chamada Controller, né? Que é essa primeira que vai expor o REST. Depois você tem uma classe Business, que seria para negócio, né? Onde você vai pôr regras e ifs, essas coisas. Se você quiser ver, por exemplo, se o cara colocou a data anterior à data de hoje, eu vou deixar registrar ou não vou, né? Esse tipo de coisa ficaria nessa camada de business, né? Que seriam regras de negócio. E a outra camada seria a camada de repository, que nas arquiteturas antigas a gente chamava de DAO, né? Repository do Spring Data, ele é um negócio que vai salvar as informações e vai ler as informações do banco. Uma coisa bem simples. Então veja que você tem essa estrutura. Você não pode fazer isso, você poderia, né? Vai funcionar se você chegar lá, fizer um controller ali, esse controller já ir no banco de dados, já salvar. Você faz um arquivo só, funciona. Só que aí é um antipadrão, você não está seguindo o padrão, né? Então você não se destacaria mesmo com o negócio funcionando. Pra você se destacar, você faz nessa ordem. Coloca um JUnit também, faça testes unitários, né? Para você testar ali, principalmente essa camada do meio aqui, onde você vai ter if, vai ter regra, né? Tipo assim, o controller tem uma forma lá do JUnit que você consegue pôr uns testes que fazem o teste de integração. Né? Isso aí é um plus, um extra, né? Mas normalmente se você fizer com o Mockito aqui testando a camada do meio, que é a camada de regra de negócio, você já consegue, né? Uma coisinha bonita, uma coisinha bacana. E eu acho que seria mais ou menos isso, né? E aí depois o Spring Security, você vai pôr a segurança no seu endpoint, só que isso aí já é um tema um pouco mais difícil. Isso aí é mais avançado, tá ligado? Eu tentei e não consegui. Você pode olhar aí nas lives como não fazer. Tem um conjunto de lives aí se você pesquisar. Spring Security, né? Eu tava lá programando. Na época foi porque eu peguei uma versão muito recente, alguma coisa assim. Mas é aquele tipo de trabalho também que você não vai fazer no dia a dia. Você chega na empresa e já tem isso aí configurado. Mas se você tiver isso aí no seu projeto funcionando, ó, vai ser bem legal, né? Vai dar um plus a mais aí no seu projeto, tá ligado? Então acesse meu curso, cursojovemtranquilão.online. Chega mais para você ver aí o que eu aprendi nesses 17 anos, né? De carreira aí como programador. Você pode comprar o curso, tem 7 dias aí pra ver se você gosta. Se você não gostar, você pode cancelar e não paga nada, tá ligado? Então, tem garantia, tá ligado? E agora no próximo vídeo, aqui no próximo card, nós vamos de polêmica. Eu vou falar um pouco sobre Laravel, tá ligado? Vou dar aí minha opinião sobre esse framework, né? Uma opinião bem superficial, nem um pouco embasada, mas eu vou falar um pouquinho aí do que eu pensei, né? Até porque você tá falando de Java, Spring e tal, o Laravel é uma outra... É um outro framework que também seria uma escolha, né, que você poderia fazer. Então clica aqui no card e vem para o vídeo que eu estou te esperando.